Marcelo e queridos ouvintes deste canal. Antes de mais nada, peço a você deixe o seu like e compartilhe esse canal para que mais pessoas venham saber também da verdade. Marcelo, falando mais sobre a política, vamos aos detalhes. Já falamos de algumas coisas interessantes em vídeos anteriores, mas esse agora é a parte final. Já está sendo feito, como já tinha dito, as concentrações, os bispos e os pastores que são candidatos a deputados começam a aparecer, né, com aquela carisma toda, sorridentes, né, para dizer que são homens de Deus, pegam no microfone, ora, aquela coisa toda maravilhosa. É uma forma de maquiar, porque como não pode falar diretamente da política dentro da igreja, então, para maquiar, eles usam a frase, o meu candidato é esse aqui. Esse é o meu candidato. Sempre vão falar dessa forma. Não podem dizer o número do candidato, não podem apresentá-lo como deputado, mas falam, esse aqui é o meu pré-candidato. Então já vai fixando isso na cabeça das pessoas. A segunda parte é interessante, que é o fundo monetário do partido. Como que ele é levantado? É simples. Qual a razão e o motivo da igreja ter várias empresas no nome de vários bispos e pastores de confiança? É porque pega-se o dízimo, pega-se a oferta, que dizem que é para a obra de Deus, distribui-se nessas empresas e depois vira doação para o partido político da igreja. É assim que o partido político tem o seu rendimento para poder ter material de campanha. E como tudo no Brasil é feito papel para lá, papel para cá, ninguém fiscaliza, tá tudo ok. Eu me lembro que na última campanha que nós trabalhamos, uma coisa interessante aconteceu. Na cidade que eu estava, não tinha aquela base, né, que é chamada a base política para para guardar material, essas coisas, né? Então, o material era guardado na casa de obreiros ou na casa do pastor, né? Aí depois veio a ordem que não podia guardar nada no carro do pastor, porque se pegasse era crime, né? Porque senão a igreja estaria dando apoio ao partido político. Sempre fazem dessa forma para maquiar. Então, eles deveriam, né, fazer uma base para que guardasse um material de campanha, recebesse as pessoas ali e tal. Não tem. Mas no final da campanha, vem um documento, se escolhe um obreiro de confiança, se tiver algum obreiro que assinou esse documento, como se você tivesse sido responsável por uma base naquela cidade que não existiu e também você tivesse feito uma doação de 500 ou 600 reais para o partido político. É assim que fazem para maquiar. E também tem a fogueira santa dos pastores. O interessante é que essa fogueira santa dos pastores, ela vem de 4 em 4 anos. É exatamente isso, amigos. Essa fogueira santa dos pastores, pega-se esse dinheiro e aplica-se na campanha política de uma forma que venha a ser dada como doação, porque todos os pastores fazem parte da filiação, né? Então, o que acontece? Vai no CPF deles ali o valor como se eles tivessem feito a doação. E como no Brasil não tem fiscalização, tudo passa batido pelos papéis. Então é assim que funciona o operacional da política. E agora, pasmem, meus amigos.
Pasme para o que você vai ouvir. Já está tendo rumores nos corredores em Brasília que os candidatos, os políticos, deputados federais em Brasília, estão tramando uma forma de mudar a lei de privacidade das redes sociais para que ninguém venha mais denigrir a imagem ou até mesmo criticar uma pessoa ou uma empresa ou igreja. Então, os deputados que se dizem defender o povo, mais uma vez, estão lá amando das ordenanças, né, de Edir Macedo, para que façam leis para calar a boca daqueles que têm denunciado nas redes sociais. Então vamos mudar a lei, né? Já estão aí com essas conversas nos corredores em Brasília, de que eles vão votar para mudar a lei de privacidade de uso de Facebook, Instagram, as redes sociais como o YouTube, para que venha calar aqueles que têm feito as denúncias. Então, amigos, esses aí que são os deputados que muitos elegeram, que dizem que ia lutar pela causa do povo, eu estou vendo o contrário. Estão querendo calar o povo. Então as próximas eleições já estão vindo aí. Se você é uma pessoa consciente, você vai votar naquele candidato que vai lutar por você. Não é o que vai enganar você. Porque, infelizmente, graças a hoje às redes sociais, à internet, muitos têm aberto os olhos, têm descoberto a verdade. Agora, se você quiser continuar na mentira, aí é outra questão. Mas a verdade tem que ser dita. Então, vou encerrando minha participação aqui. Quero agradecer ao Marcelo Roque e aos ouvintes. Compartilhe, dê o seu like, ajude esse canal, fortaleça, porque estão querendo nos calar. Querem amordaçar, assim como no sistema. O sistema faz isso. Dentro do sistema, ninguém pode expressar sua opinião, ninguém pode falar contra, ninguém pode criticar, porque é taxado como endemoniado, fora do espírito, perturbado. E agora que estão falando a verdade, estamos colocando a verdade a limpo, querem nos calar através de leis. E você sabe que no Brasil tudo é feito com leis. Então, não aceite nos calar. Fale a verdade para o seu amigo, para o seu colega, para aqueles que têm sido enganados. Enganados de uma forma sutil, mas já está mais do que provado que é tudo enganação. Muito obrigado. Vamos em frente, seguindo com passos firmes pela verdade. Tudo pela verdade.